Senhores, bem-vindos ao Red Rock Canyon, em Utah. É demais. É bonitão. Lindo. É, as formações rochosas são lindas. Tem os juníperos e essa vegetação de gramado. Mas é uma terra de grandes extremos. A temperatura pode passar de 38 graus no verão para menos 17 graus durante o inverno. A termorregulação é o principal desafio para quem quer sobreviver num ambiente como esse. E é também essencial para vencer essa disputa. Nos próximos 7 dias, vocês vão ter que construir um abrigo que garanta proteção duradoura nesse meio ambiente. É um desafio interessante. O segredo é encontrar o material certo. As regras são simples. Vocês podem usar todos os recursos naturais que essa região oferece e vocês e os 2 membros da sua equipe podem trazer apenas uma ferramenta a cada um. Vocês vão acampar aqui enquanto trabalham e ao meio-dia do 7º dia, o trabalho para e começa a avaliação dos abrigos. Eu vou revelar a minha construção favorita e o vencedor vai voltar para casa com o orgulho de ser um dos maiores mestres da sobrevivência do país. O desafio é importante, porque é isso que eu faço para ganhar a vida. Eu gosto de sentir orgulho do meu trabalho e eu aceito o desafio e não vejo a hora de começar a criar. Como vocês sabem, um dos fatores mais importantes numa construção é a localização. Eu escolhi 2 locais nesse cânion. Os 2 locais têm vantagens e desvantagens e neste momento vocês 2 vão passar por um desafio técnico para saber quem faz a primeira escolha. Na minha frente, tem uma fogueira pronta para ser acesa. Como vocês sabem, num ambiente como esse em que a termorregulação é crucial, o fogo é um componente muito importante. O desafio é criar uma chama do nada e acender essa fogueira antes do seu adversário. Vocês só podem usar a sua faca e os materiais naturais encontrados nesse lugar. O primeiro que conseguir acender a fogueira ganha o direito de escolher onde vai construir seu abrigo. Escolher o lugar é muito importante, porque se ele não for muito bom, eu e a minha equipe podemos ter que trabalhar 10 vezes mais. Estão prontos? Com certeza. Pode crer. E o desafio da técnica na natureza começa agora. Acho que eu vou fazer uma broca manual. Eu já acendi vários fogos assim. Pode ser um método mais rápido. Eu vou usar galhos de barbasco. É uma planta muito legal. Com ela dá pra acender fogo bem rápido. Achei uma vaca. Olha isso. Vou ver se consigo algum tipo de corda aqui. O método da broca com um arco agora seria demais. Não sei se vai ser suficiente. Para acender uma fogueira com fricção, a gente esfrega 2 pedaços de madeira. Um pedaço é a broca e o outro é a base. O método manual é o mais rápido, mas também é o mais difícil. A broca com arco é mais complicado, mas, no geral, é o método mais garantido. Bem-vindo de volta. Tô vendo material para coisas diferentes aqui. Eu trouxe um monte de opções. Pode levar mais tempo, mas eu sei que se eu conseguir fazer esse método funcionar, a vitória já é minha. Ai, não. Quase. Aí sim, agora isso virou uma competição. Acho que já tá quase. Vamos lá, acende logo. Aí, muito bem. mandou bem. Parabéns. Valeu, cara. Impressionante. Foi um grande esforço. Num ambiente novo, com materiais novos, e os 2 lutaram lado a lado. Sabe o que isso significa? Que você vai escolher a localização que você quiser.